Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Marta Saxer, eu sou autora do blog New York and About, que é um blog com tudo sobre Nova York e Estados Unidos. E no vídeo de hoje eu vou responder um pouquinho mais sobre alugar apartamento em Nova York. Esse é um assunto que vocês sempre pedem pra falar e tem muitos... Como posso explicar? Tem muitos detalhes, mas eu vou falar de uma maneira mais geral o que você precisa e como que funciona o processo. Eu falo um pouquinho sobre documentos que você precisa e coisas que você precisa de modo geral, como paciência. Aqui é uma cidade que tem fluxo muito grande de pessoas o ano inteiro. Muita gente quer morar, muita gente tá saindo. Então, achar um apartamento perfeito não é uma coisa que acontece da noite pro dia. Então, eu recomendo você ter paciência para começar a pesquisar assim que você pensar em mudar pra cá ou quando já tiver que querer mudar de novo de apartamento. Então, paciência e boa vontade para pesquisar são essenciais para achar um apartamento em Nova York. Outra coisa muito importante é já ter os documentos, que eu vou citar pra vocês, já ter os documentos prontos, porque se você achar um apartamento que você goste, você já pode aplicar pra ele, não tem que, tipo assim, juntar os documentos. Como eu falei, tem muita gente procurando. Quando eu fui ver o nosso apartamento, por exemplo, já mudando de assunto, a gente fechou no dia, praticamente. Tinha outras pessoas que queriam ver o apartamento, mas a gente gostou tanto que a gente, tipo assim, não queria deixar as outras pessoas verem. Então a gente foi e aplicou pro apartamento na mesma hora, porque no caso eu queria um apartamento que fosse em tal lugar, perto de tal rua, com tal coisa, Então a gente já tinha os documentos prontos. Uma coisa que é muito geral de falar é que Manhattan é muito disputada. Então, geralmente, os pré-requisitos pra lá valem pro Queens, pro Brooklyn, mas lá é um pouco mais, assim, ferro e fogo. Tem que ser assim. Já no Brooklyn, no Queens, no Harlem, no Uptown, outros lugares, às vezes pode rolar uma flexibilidade, alguma coisa. Mas Manhattan, tipo assim, é muito, muito, muito... Precisa disso? Precisa disso. Outra maneira menos, assim, menos burocrática é quando você aluga com brasileiros, porque brasileiros sempre dão um jeitinho e pode falar pro corretor, pro dono da corretora ou pro proprietário do apartamento que você é gente boa, que pode confiar e tal. Então, muitas vezes já vi casos de corretores brasileiros que conseguiram aliviar algum documento que a pessoa não tinha, porque, né, sabe que a pessoa trabalha, tipo, ganha muito dinheiro, mas às vezes não tem como provar esse dinheiro, então não é cidadão americano, não tem todos os documentos. Então já vi casos assim, mas vamos falar como se não existisse essa possibilidade, tipo, nenhuma. Pra alugar apartamento aqui, você precisa de ter um histórico de crédito. Então você procura, assim, suas informações no sistema, vai falar se você é uma pessoa que paga suas contas em dia, se o seu número, tipo, é um número bom, tipo, é um número confiável, então eles podem alugar pra você, porque você é gente boa, você paga suas contas e seu histórico é bacana. Outra coisa que eles pedem bastante é o pay stubs, que é um comprovante do seu trabalho, quanto você ganha, quanto você ganha semanalmente, mensalmente, pra provar que você tem condições de pagar, tipo, ao longo do prazo, todo mês o seu aluguel. Outra coisa que você precisa fazer é preencher um application. Geralmente, assim que você fala que você quer apartamento, que tá procurando apartamento, já manda você preencher um application básico, com todas as suas informações, coisa básica. E geralmente, em Manhattan, eles costumam cobrar. Aqui também, às vezes, eles costumam cobrar, mas em Manhattan, quase sempre, eles cobram uma taxa pra você preencher o application, pra você tá lá pegando o tempo do cara pra ele procurar seu credit score, você tem que pagar por isso. Essa taxa varia entre 100... Às vezes 50, às vezes 35, às vezes 150, depende do apartamento que você for ver, mas tenha em mente que a maioria dos lugares pede pra pagar esse application. Outra coisa que você precisa, praticamente sempre, é o seu Social Security Number. É como se fosse, sei lá, seu CPF, a sua identidade nos Estados Unidos, ele linkado também ao seu credit score, então, tipo assim, você precisa ter esse social pra, com parte dos documentos pra apresentar. Agora suponhamos que você não tem nada disso, você é estudante, então você é turista, você não tem como provar que você recebe um salário mensal, semanal, você não tem como ter um credit score porque você acabou de chegar, você não tem como construir o seu crédito porque você acabou de chegar, então muitas vezes você pode aplicar pro apartamento através de um fiador, alguém que vai assinar pra você, provar todos os documentos pra você, então caso você não pague o aluguel, essa pessoa vai pagar. Né? Eu não acho que é fácil conseguir isso, a não ser que você tenha um parente próximo, assim, mas é uma responsabilidade muito grande pra uma pessoa ser fiador de um amigo, por exemplo. Ainda mais em dólar, né? Caso você não consiga um fiador, quando eu estava procurando apartamento em Manhattan, quando eu mudei de New Jersey pra cá, a gente falava que a gente era estudante, que a gente não tinha fiador. Eles falaram, ah, tudo bem, você pode pagar de 3 a... Tipo, vários lugares variavam na... Variavam? Variavam na data, mas geralmente a gente teria que pagar de 3 a 12 meses, tipo, de cara, caso a gente não tivesse como provar esses documentos, que no caso a gente não tinha quase nenhum deles. Então essas seriam as opções pra você alugar um apartamento sem documento, através de um fiador ou pagando uma grana de cara.
Nenhum dos dois é muito fácil. Agora, se você não quer alugar apartamento, você não tem condições, essas opções não se enquadram no que você, tipo, tem pra oferecer, você pode sempre alugar um quarto na casa de alguém. É um processo um pouco menos burocrático, você provavelmente não tem que pagar um broker fee, geralmente é só um mês de aluguel e o depósito. Quando você aluga apartamento, esqueci de falar, quando você aluga apartamento através de uma corretora, você geralmente tem que pagar o primeiro mês que você vai entrar um depósito de segurança, que é tipo como se fosse um depósito caução, que eles te retornam caso você não destrua o apartamento, de tudo bem. E tem que pagar também o valor do corretor, geralmente é um mês do aluguel. Então, pra alugar apartamento, sim, se tiver todos os documentos certinho, de cara vai ser praticamente 3 meses. O depósito, o primeiro mês e o mês do corretor. É muita grana. Pra encontrar apartamento, você precisa, como eu falei, ter muita paciência e ir nos locais certos. Tem muitas imobiliárias esparramadas por Nova York, muitas conversão online do escritório, mas também tem um site tipo de busca de apartamentos. Eu usei o Trulia e o Street Easy, mas tem vários, tipo, tem Craigslist, tem vários outros que você pode procurar apartamento. Até pra você que tá pensando no futuro ainda mais distante morar aqui, você pode ter uma noção de quanto custa em cada bairro, o que vem incluído no aluguel, essas coisas pra você não ficar tão perdido quando chegar. Pra encontrar roommates, pra encontrar colegas de quarto, pessoa que vai dividir o apartamento com você, você pode procurar em sites de busca também. Tanto no Craigslist sempre tem, como tem vários aplicativos pra encontrar roommates. Gente, sério, se você procurar no Google roommates in New York City, search roommates, procure por roommates, você vai encontrar vários sites relacionados. Um pouquinho quanto custa moradia aqui em Nova York, num outro vídeo, eu vou deixar linkado aqui embaixo, um vídeo explicando quanto que custa o meu aluguel, quanto custa o aluguel nessa região, quanto custa aluguel mais ou menos em Manhattan, quanto custa um quarto. Então você vai ter uma noção, né, de quanto custaria alugando um apartamento, alugando um quarto. Outra dica que eu dou, se você quer morar aqui, você não, né, não quer alugar nada antes de vir, faça uma reserva no Airbnb por um mês e meio, pra te dar um tempo pra você procurar um apartamento. Airbnb não é barato, tipo, hoje era mais barato, hoje em dia não é mais barato assim, tipo, tão barato, mas tem opções muito em conta lá ainda de quarto, quartinho na casa de alguém. Então é uma maneira de você morar em Nova York por um período curto até você achar um quarto, tipo, pra chamar de seu. Outra dica que eu dou, se você quer morar em Nova York, óbvio, é procurar grupos brasileiros no Facebook. Sempre tem gente procurando ou roommate ou quarto pra alugar e alguém vai lá e fala alguma coisa. Ah, eu vi uma pessoa, tá procurando alguém. Então, entra nesses grupos, se presente, fala que você tá procurando um lugar pra morar. Outra dica bacana também é você ir em estabelecimentos brasileiros, tipo supermercado, restaurante, lanchonete, porque na pior das hipóteses, você conhecer alguém. E conhecendo alguém, pode conseguir um trabalho, pode conseguir um contato, pode fazer amizades. Então, com certeza, é outra dica que eu dou pra quem tá chegando, ou pra quem pensa em vir, é procurar estabelecimentos brasileiros. No blog eu sempre dou dicas de restaurantes e locais brasileiros aqui em Nova York pra vocês conhecerem. Então, só procurar no blog que você vai encontrar vários. Uma coisa que sempre me perguntam é qual o melhor local em Nova York pra se morar. Gente, não, pra mim não existe melhor local. Eu, se pudesse, morar em Manhattan, porque eu sou apaixonada por Manhattan, mas eu moro no Queens, em Astoria, e eu amo morar aqui. Tem regiões no Brooklyn que eu adoro, que eu moraria também, mas eu acabei ficando por Astoria e eu recomendo, lógico, eu moro aqui e eu gosto bastante. Uma coisa pra levar em consideração é localização em questão de metrô. Quanto mais perto do metrô você ficar, pra você, obviamente, é melhor, porque o metrô te leva pra todos os lados, e quanto mais perto de Manhattan, provavelmente melhor, porque quase tudo que a gente acaba fazendo em Nova York acontece em Manhattan. Eu sempre falo muito nos vídeos, mas depois que eu desligo a câmera eu falo, putz, esqueci de falar de tal coisa. Se você esqueceu alguma coisa muito importante, por favor, deixe nos comentários que eu vou responder assim que eu puder. E também tem um grupo no blog, no Facebook, que eu sempre tô lá respondendo, postando, compartilhando coisas. Então vou deixar o link aqui embaixo também. E vou deixar posts do blog relacionados a apartamentos, caso vocês queiram. E links de outros sites que você pode procurar apartamentos e quartos pra morar aqui em Nova York. Espero que tenham gostado desse vídeo. Um super beijo e até a próxima. Tchau!